Olá, estudantes! Eu sou a professora Luciane das práticas de matemática. Na aula passada, nós vimos um pouco sobre lógica, tentando compreender o que isso significa. Então, dois exemplos que nós vimos foram os seguintes: eu não vou comprar um sapato de criança para mim, porque é lógico que o meu pé não vai entrar. E se eu quero mandar um urso deste tamanho de presente, é lógico que eu não vou procurar uma caixa tão pequena, porque ele não vai entrar nesta caixa. Nós vimos também um pouco sobre a vida de Ada Lovelace, que foi a primeira programadora da história. E nesse percurso, conhecendo um pouco sobre a vida dela, nós aprendemos um pouco sobre algoritmos, que são o passo a passo para eu atingir um determinado objetivo. E neste algoritmo, um exemplo que nós vimos foi a construção de um peão, e todo o algoritmo é marcado por seu início, por seu fim. E entre início e fim existe essa sequência, este passo a passo que nos levará ao objetivo. Vimos também como fazer uma programação para percorrer um trajeto sobre uma malha quadriculada, desviando de alguns obstáculos. E a partir do trabalho que nós realizamos na aula passada, alguns colegas enviaram os seus trabalhos. Então, nós temos aqui três contribuições da Manuela, da Lorena e da Sofia, em que elas construíram os seus quadros e, a partir de uma linha de programação, elas demarcaram o percurso que atravessa o seu tabuleiro quadriculado. E vejam, tudo isso porque a lógica e os algoritmos estão associados à computação para resolver problemas. E hoje nós vamos descobrir mais algumas coisas curiosas associadas às práticas de matemática. Então, para a nossa aula de hoje, vocês irão precisar de alguns materiais. Vocês podem já pedir que os familiares vão reunindo essas coisas para vocês, e na sequência, lá na frente, quando nós formos realizar as propostas, vocês já estarão com estes materiais em mãos. Então, o que será necessário? Algumas folhas de papel sulfite, lápis, borracha, apontador, régua, vocês podem usar lápis de cores, tesoura e rolinhos de papel higiênico. Estes serão os nossos materiais. Caso vocês não tenham rolinhos de papel higiênico disponíveis, vocês podem usar um cabo de madeira curto ou até mesmo a própria régua, ou ainda uma caixa de pasta de dente, de creme dental, que também vai servir para a proposta que nós temos para realizar. Mas para iniciarmos, eu quero trazer a seguinte proposta para vocês. Eu organizei um baralho com fotografias dos meus amigos e dos meus colegas de trabalho, e todas as fotos estão com os nomes dos meus amigos e dos meus colegas de trabalho. Então, eu tenho um vídeo em que rapidamente nós iremos verificar quais são as cartas que eu confeccionei para este nosso momento de estudo e aprendizado. Música.
Gostaram? Reconheceram os nossos amigos, os nossos professores das práticas da educação integral em tempo ampliado nas cartas que compõem o nosso jogo para este momento? Agora, utilizando estas mesmas cartas, nós vamos descobrir o segredo para abrir cofres. Então, vem uma primeira situação. O cofre verde guarda 3 tesouros. Mas os 3 tesouros do cofre verde são pistas para abrir o cofre vermelho. Vamos então descobrir? Vejam só, nós precisamos lembrar exatamente o que determina o nosso passo a passo. Para abrir o cofre vermelho, precisamos abrir antes o cofre verde. Então, primeiro verde, depois vamos ao vermelho. Na sequência em que aparecem os cofres para vocês, precisamos abrir o cofre verde para abrir o cofre vermelho. Quais são os tesouros do cofre verde? Vamos descobrir? Para abrir o cofre verde, siga as pistas. Então vem a pergunta: qual segredo abre o cofre? Vou colocar 3 pistas. As 3 pistas se baseiam em 3 cartas do nosso baralho. Eu selecionei 3 dos nossos amigos que estão aqui representados e eles irão nos conduzir ao segredo que abre o cofre verde. Então, a primeira pista diz o seguinte: o segredo é uma sequência de 3 letras. As 3 letras são as letras iniciais dos nomes dos nossos amigos. As letras iniciais são a primeira letra do nome de cada um deles. Então, aqui eu tenho Carlos, Pedro e Olavo. E a terceira pista diz que o cofre abre quando as 3 letras seguem a sequência das fotos. Então, vamos analisar as 3 informações uma a uma. Vamos seguir um algoritmo que vai definir o segredo que abre o cofre. A primeira pista diz: o segredo é uma sequência de 3 letras. Então, olha só, sequência de 3 letras. Nós temos aqui todo o alfabeto. Então, 3 das letras do nosso alfabeto irão compor uma sequência, um segredo que nós vamos colocar aqui no cofre verde para abri-lo. Em seguida, a segunda pista diz: as 3 letras são as letras iniciais dos nomes dos nossos amigos. Então, eu vou colocar aqui as iniciais dos nomes dos nossos amigos, os amigos que foram selecionados, né? Nós temos ali o Carlos, o Pedro e o Olavo. E observando a escrita do nome dos nossos amigos e a letra inicial de cada um dos nomes, nós temos aqui os nossos amigos. Carlos começa com C. Pedro, letra inicial P. E Olavo, letra inicial O. E a próxima pista diz que o cofre abre quando as 3 letras seguem a sequência das fotos.
Então, letras na sequência das fotos. Vamos lá. C de Carlos, P de Pedro e O de Olavo. Então, o segredo que abre o cofre, C, P e O. Agora que nós sabemos qual é a sequência de letras que abre o cofre verde, vamos então colocar as informações aqui para a gente descobrir quais são os três tesouros que estão aqui dentro deste cofre. Então, a primeira letra, C, P, O. Abrimos o nosso cofre. Só! Eu já sei quais são os três tesouros do cofre verde. Então, vamos lá descobrindo os tesouros. Olha só, são três pessoas que eu gosto muito. Tenho certeza que vocês também gostam muito dessas três pessoas. Então, eu vou mostrar para vocês quem são os três tesouros que estão no cofre verde. São as fotos das nossas amadas professoras, professora Alessandra, professora Josilene e professora Kelly. E elas são pistas que vão nos levar a descobrir o que temos no cofre vermelho. Vamos então fazer esta brincadeira com os nossos três tesouros das práticas educativas da educação integral? Os três tesouros do cofre verde são pistas para abrir o cofre vermelho. Vamos descobrir qual segredo abre o cofre? Então, também temos agora três pistas para abrir o cofre vermelho. O segredo é uma sequência de três letras. A segunda informação diz: as três letras são as iniciais dos nomes das professoras das fotos, dos nossos três tesouros. E a terceira informação diz: o cofre abre quando as três letras seguem a sequência das fotos. Então, vamos agora analisar estas informações uma de cada vez. O segredo é uma sequência de três letras. Então, olha só, sequência de três letras. Então, nós temos aqui o nosso alfabeto. E três letras do alfabeto serão a sequência que abre o cofre vermelho, para a gente descobrir qual é a informação que ele guarda. O objeto, talvez, ali para frente nós vamos descobrir. A próxima informação diz: as três letras são as iniciais dos nomes das professoras das fotos. Nomes das professoras. Então vamos lá recordar. Professora Alessandra, a professora Josilene J e professora Kelly, inicial letra K. Olha só. Próxima informação: o cofre abre quando as três letras seguem a sequência das fotos. Então, letras na sequência das fotos. Então, com bastante atenção, vamos lá. A de Alessandra, J de Josilene e K de Kelly. Então, qual segredo abre o cofre? A J K.
agora descobrindo o que tem no cofre vermelho. As iniciais dos nomes das professoras são as letras que formam a sequência que precisa ser colocada em cada um destes botões para abrirmos o cofre vermelho. Então vamos lá. A, J, K. Vamos ver. Abriu o cofre. Tem uma palavra aqui. Vamos ver. Está escrito criptografia. Vocês sabem o que é criptografia? A palavra criptografia significa escrita secreta. Vamos entender um pouco qual é o significado de criptografia, o significado de escrita secreta? Observem aqui. Nós temos a palavra mensagem escrita em uma tira de papel. Existe um algoritmo que vai transformar a palavra mensagem em uma palavra toda codificada. Aqui eu escolhi para ilustrar como funciona a criptografia algumas representações simbólicas para a gente entender como isso funciona. Então vejam, a palavra mensagem tem a letra inicial M, que é representada por um círculo, a letra E por uma estrela, a letra N por um quadrado, a letra S, hashtag, a letra A, arroba, a letra G, triângulo, a letra E, estrela. Vejam que é o mesmo símbolo, o mesmo código para a letra E, que inicialmente foi usada lá como segunda letra para a escrita da palavra mensagem. E por último, vejam, novamente a letra M repete, novamente círculo. Então, a criptografia funciona da seguinte maneira, pensando em um algoritmo. Se for letra M, então eu uso círculo. Se for letra E, então eu uso estrela. E assim por diante. E nós podemos fazer o caminho contrário e fazer C círculo, então M. C estrela, então E. Para entender um pouco melhor, um abaixo do outro, né? Então a palavra com letras, a palavra codificada e os símbolos correspondentes. E agora sim, nós vamos realizar uma atividade. Então, aqueles materiais que lá no início, né, eu pedi que vocês conversassem com os familiares para que eles já fossem organizando para vocês, novamente aqui. Então, o que nós vamos precisar? De folha de papel sulfite, lápis, borracha, apontador, régua. Vocês podem usar também lápis de cores, tesoura e os tubos, né, os rolos de papel higiênico. Então, eu vou mostrar para vocês como nós podemos utilizar a ideia da cítala para enviar uma mensagem secreta. Então, vocês vão precisar de um ou dois rolos de papel higiênico. Dois fica um pouco mais fácil de fazer a cítala. Se vocês puderem, é interessante colar. Mas se vocês não tiverem rolos de papel higiênico, vocês podem usar caixa de remédio, caixa de creme dental, ou se vocês tiverem um bastão de madeira, também serve para fazer a cítala e entender como ela funciona. Tendo o bastão, o material que faz o bastão, vocês vão precisar de uma folha de papel sulfite
e cortar uma tira de papel. Eu já fiz uma tira um pouco mais longa, porque eu vou usar um rolo, que também já é um pouco mais longo, para mostrar como que a cítala funciona para mandar uma mensagem secreta. Então, eu coloco o papel aqui, né? Eu vou fixar ele com alguma coisa. E levemente inclinado, para eu conseguir trabalhar mais facilmente com ele. E eu vou colocar ele aqui em volta do meu bastão. E dessa maneira eu vou fazendo isso daqui. Eu vou segurando e vou enrolando, ou se eu preferir eu posso segurar a fita e enrolar. Vejam o que fica mais fácil para vocês fazerem. E com o bastão e a fita de papel enrolada, vocês podem pegar um lápis ou um lápis de cor e vocês vão escrever uma palavra. Então, aqui eu vou usar como exemplo, eu vou colocar a palavra segredo. Então, eu escrevi a palavra segredo e vejam o que acontece. Quando as pessoas mandavam as suas informações secretas por meio da cítala, elas não mandavam o bastão junto. Elas mandavam só a tira de papel. Então, quem interceptasse essa mensagem não ia descobrir o que estava escrito aqui. Uma outra pessoa transportava o bastão e entregava lá no destinatário. E quando a pessoa recebesse a mensagem na fita de papel, ela ia, olha só, vejam aqui. Ela ia reorganizar a palavra e descobrir a mensagem que estava sendo enviada, e foi uma mensagem secreta escrita por meio da cítala. Pense então agora em uma mensagem secreta que vocês poderão enviar utilizando a cítala e enviem para um colega de vocês ou para um dos familiares. Agora um tempo para vocês escreverem a mensagem secreta. Então, gostaram? Agora que vocês já têm a mensagem secreta de vocês, vocês podem trocar entre os colegas ou entre os familiares e pedir que eles então descubram qual é o segredo da mensagem que vocês escreveram. Mas eu agora vou trazer para vocês uma mensagem secreta. Vocês sabiam que os cofres, os bancos usam criptografia? Quando nós vemos os adultos trocando mensagens pelo telefone celular, essas mensagens são protegidas por criptografia.
No momento em que a mensagem é enviada, é gerado um algoritmo que transforma a mensagem numa mensagem secreta e só o celular do destinatário, de quem está recebendo a mensagem, conseguirá converter a mensagem e voltar para o seu formato original, como escrito pelo remetente. Então, agora vamos pensar um pouco neste segredo que existe por trás dos cofres. Então, eu quero que vocês vejam aqui. Os códigos secretos que abrem os cofres verde e vermelho também são chamados de. Vocês lembram qual é o nome que esses códigos secretos que abrem os cofres têm? Vocês se recordam? Então vamos lá. Mensagem secreta. Eu tenho aqui as fotos de algumas amigas minhas e as letras iniciais vão responder o nosso segredo. Sofia, Ellen, Nayara, Helena, Alessandra. Então, os códigos secretos que abrem os cofres verde e vermelho também são chamados de senha. Espero que vocês tenham gostado. Esta está sendo a nossa última aula deste ano e eu trago aqui um agradecimento todo especial da nossa gerente Michele, que vocês tiveram aula com ela nas práticas de matemática por um longo período, a pedagoga Andreia, a pedagoga Karen, a pedagoga Luciana, a assistente pedagógica Daiana e nós, professores das práticas educativas. A professora Josilene das práticas artísticas, professora Kelly e professor Henrique das práticas de ciência e tecnologia, professora Valesca das práticas de educação ambiental, professora Alessandra e professor Emerson das práticas de língua portuguesa e literatura, professor Felipe e professora Vânia das práticas do movimento e eu, professora Luciane, das práticas de matemática. Até a próxima!